Salve, salve, Games Plantão, muito bem-vindos, começando mais um episódio de Sim Cassino. Vamos começando não, né? Já estamos no meio do dia 52. A gente fez várias reformas aqui no vídeo passado que me levaram o custo aqui para 60 mil. Eu estou aguardando agora, na verdade, já mudei aqui algumas coisas de lugar. Eu preciso colocar novas mesas aqui. Talvez eu vá espalhar elas de alguma forma diferente, colocar talvez algum tipo de mesa para lá especificamente, né? Aqui eu quero fazer alguma coisa meio diferente, né? Para a gente aproveitar melhor os espaços aqui. Vamos ver o que a gente vai fazer. Talvez faça uma entrada do bingo para cá também, né? Ó. Fica legal, uma circulação maior de pessoas aqui. Vamos ver, tudo isso aí, ó. E eu também já estava pensando aqui um pouco diferente. Eu podia talvez tirar um pouco dessa área aqui, fazer um pouco estendida ela aqui do lado, né? Pra gente fazer um hallzinho aqui de entrada, com uma entrada lateral aqui pro nosso teatro. Teria mais uma entrada direto aqui pro segundo piso pra gente aproveitar essa área aqui. Acho que ficaria legal. Mas tudo isso vai longe aqui ainda, tá? Então qual que é a ideia aqui? A gente vai brigar hoje aqui, tá? Deixa eu deixar um pouquinho. Nossa, tá 2.150 pessoas aqui. Nossa pesquisa lá deve estar tá rolando ainda. Tá, falta 30 horas pro Convention Hall. Tá, eu tenho então que mexer aqui. Mas aqui tem algumas coisinhas que a gente tem que arrumar ainda, tá, ó. Por exemplo, aqui esse piso, opa. Esse piso aqui, ó, seria a parte de jogos para fazer com ele. Como eu dei uma modificada aqui no corredor, eu vou puxar tudo isso aqui pra cá. Tá. É o primeiro passo, digamos assim. Agora, Blackjack, Tricard, Blackjack, Craps Table, Baccarat e Tricard. Acho que eu vou mostrar pra vocês duas. Move. Vou colocar você tipo aqui assim, ó. Tá. Você. Tá. E você. Só que você, daí aqui a gente pode mudar a cor aqui para dar um pouco diferente, tá? Mudei três mesas, eu vou mudar algumas coisas aqui. Começar pela segurança, que a gente vai ter que colocar uma câmera aqui. Vou colocar até duas câmeras aqui, ó. Uma, duas, tá? Espero que eu tenha gente suficiente para operar essas câmeras. Tem. Vamos ver aqui Drink Server Patrol. Aqui é o carteado. Talvez a gente vá mudar já o carteado aqui, né? Vamos refazer. Então aqui, ó, uma garçonete vai sair daqui pra cá, tá? Até aqui, tá? Aí vamos criar um novo carteado 2, que vai ser alguém que vai sair daqui. Tá, vai fazer todo esse corredor aqui na frente do Sporting Bet, tá? A gente vai aumentar. Aqui a gente vai colocar mais mesas agora, tá? Tem o Tricard Poker, Blackjack, Tricard Poker. Aqui tem o Blackjack também. Tem uma conquista. Deixa eu dar um alt tab aqui rapidão com vocês. Acho que vocês vão conseguir acompanhar comigo aqui. Eu tenho que colocar 21 mesas de Blackjack. Cara, difícil demais isso, tá? Acontecer. Blackjack, Tricard. Vamos mover você então pra cá. Aqui. Pre Grow Poker. Esse eu não coloquei, mas a gente tem espaço pra lá. Vou colocar aqui. Bom, talvez aquela de poker lá. Como é que tá o lucro dessa de poker aqui, cara? Não tá legal. Tricard Poker, Tricard Poker.
Tá. A gente vai meio que arrumando aqui, agrupando blackjack com blackjack. Vou colocar uma banqueta diferente aqui. Para um terceiro blackjack. Cara, aqui podia ser uma mesa maior, alguma coisa. Talvez eu vou colocar outra craps table aqui, tá? Aqui tem um baccarat. Texas Hold'em é essa aqui. Bankroll Poker eu não tenho nenhuma. Assim, eu coloquei mais mesas. Acredito que eu vou ter que mexer aqui na ronda de seguranças também. E. Nossa, puta, esqueci que essas mesas são caras, velho. É. Gostei legal. Tá, vamos mexer algumas coisas aqui. Vamos vir aqui no Pit Boss. Pit Boss, a gente tem Pit Boss mesas. Tá, e vai adicionar o. Pera aqui. Mesas 2. Tá. Esse cara vai basicamente passear. Aqui, tá? E tem ainda a security que tem mais gente passando por aqui. Tá, mesas 1. É só fazer o mesas 2 agora, não teria muito segredo não. Tá. Mais ou menos o mesmo esquema aqui, né? Foi. Aqui tem que colocar um pouco de decoração ainda, tá? Mas acho que eu já gastei legal para hoje. Vamos acelerar aqui. Tá, a gente vai mexer algumas coisas aqui ainda, com certeza, para dar uma melhoradinha. Esse cara aqui eu vou mexer. Eu gostei desse modelo de bilheteria que eu fiz aqui, ó. Tá, vou gostar fazer ele ali também. Tá, com certeza vou fazer isso. Teatro tá mais ou menos agora também. Tá, vamos ver o que a gente faz aqui então. Já vai virar o dia. Não sei se eu vou conseguir fechar positivo hoje. Tá. Já tá fechando o dia aqui, na verdade. 2.300 a gente fechou o dia. Vamos dar uma olhada aqui. Ele tá reclamando provavelmente de Workman. Sempre reclama, né? Nossa, consegui fechar positivo. Que beleza. Tá, então é o seguinte, eu coloquei algumas coisas novas aqui. Eu tenho três escritórios de Pit Boss. A gente tem espaço para colocar mais. Por acaso, aqui tem alguém parado, Pit Boss. Deixa eu puxar a parede aqui. Não, os dois estão andando e tem um aqui. Ah, não, que é o Research. Então já vi que eu vou colocar aqui mais escritório de Pit Boss. Se eu copiar aqui, será que ele cabe ali? Quase cabe, velho. Quase cabe mesmo. Tá, mas vamos fazer alguma coisa aqui sim. Colocar aqui um, dois. Acho que dois por três já deve ser o suficiente. Deixa eu ver o que ele fala aqui da área do Pit Boss. Cadê? Jurava que era aqui. Height Gambling Limit. Placing machines and games with their zones. Permite que você. Tá, diferente. Eu acho que não preciso disso não. Pit Boss 3x2, aqui caberia, tá?
Então eu vou pegar aqui agora só para a gente deixar meu padrãozinho. O piso. E a parede que a gente tem do Pit Boss, tá? Uma paredinha, uma porta aqui. Eu vou colocar ground object, group object areas. In the general zone to group object. Tá, já vamos ver isso aí. Eu quero fazer o Pit Boss aqui, eu tenho que colocar a mesa dele lá no fundo. Tá? Tá aqui, eu tenho mais um Pit Boss, tá? Aqui eu vou mexer, cara. Vamos desmantelar isso aqui. Vamos desmantelar o cache. Tá, com certeza eu falei. Opa, aqui tem que fazer sem o shift. Vamos colocar cache aqui, ó. Três assim, tá? Acho que fica um pouco diferente aqui. Eu não sei se isso não vai dar uma sugada na minha grana aqui também, né? Talvez a gente feche aqui também, tá? Tá. Tem que ver porque isso aqui vai consumir dinheiro, vai ficar uma grana ali, né? Esses caches. Então, dá pra gente colocar alguma decoração aqui na parede, talvez sinalizando que ali fica os cachers. Eu não sei se tem um símbolo desse, né? Theater, indoor, outdoor, tal, gym. Não, não teria nada assim desse tipo. Mas enfim, aqui fica bem legal, agrupadinho, né? O que mais que eu quero fazer agora hoje? Vamos ver se isso aqui como vai se comportar. A ideia de expandir isso aqui futuramente agora será daí tirar mais gente daqui. Mas esses caras que a gente está tirando aqui, a gente está colocando lá embaixo, certo? Vamos tentar mexer agora no estoque para cá. E nessa cozinha, mexer um pouco nela também, tá? Como eu falei, eu quero tentar fazer uma área. Eu vou medir até um pouco diferente aqui, ó. Eu quero pegar o. Nossa, tem que usar todos os tamanhos lá pra cima também. Dá pra gente fazer um bar lá em cima? Não sei se precisaria ser lá em cima, né? Tá, deixa eu pensar, cara. Eu posso fazer a entrada por aqui. É só mexer aquelas portas pra lá. Aqueles caras que estão ali, a gente pode colocar de bilheteria pra cá e fazer uma entrada aqui fora. Tá, um pouco distante esse sonho ainda, tá? Bem distante, na verdade. Daqui eu não teria como tirar muita coisa, os banheiros não vão sair dali. Eu ia tirar mais aqui do começo, aqui poder esticar um pouquinho, né, as máquinas aqui. Talvez tirar a dance floor daqui também, pra gente aumentar o restaurante. Mas daí a gente teria que achar um lugar para ela, né? Porque aqui eu meio que matei o espaço, certo? Pô, cara, eu posso fazer aqui, como eu tô falando na dance floor. Nossa, eu tô vindo muito pra cá, peraí. Deixa eu ver como é que tá minha grana aqui que eu já gastei hoje. Hoje. Pera, deu branco. 5 mil só, tá louco, só isso. Tá, vamos puxar tudo aqui e eu vou ajeitar algumas coisas então. Tá, vamos fazer aqui, depois a gente se arrepende. Acho que dá, né? Ok, aqui a gente faz alguma coisa assim. Eu vou ter que mexer nessa cozinha aqui então. Tá. Pra gente deixar um corredor livre pra cá. Ok. Se eu deixar aqui uma entrada, fica muito pequena, eu acho. Tá, vamos pensar aqui. Pra tirar aquele
buffet daqui não ficaria legal, porque o buffet tá bem centralizado. Vamos puxar aqui mais pra cá um pouco de cozinha, que vai ficar aqui então mais uns 7 pra cá, tá bom. Tá. Aí pra cá eu faria o meu estoque, tá? A gente vai tirar de lá. Vamos desmantelar essa parede aqui. E essa parede aqui, tá? Vamos pegar aqui agora como alimentação. Kitchen. Assim. Ctrl, esse pedaço aqui a gente tira. Tá? Vamos fechar aqui com parede de volta. Aí vamos ajeitando aqui, ó. Move. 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 Ok. Acho que aí deu certo, né? Certo. Esse estoquezinho podia fazer um pouco maior, eu acho, ainda, cara. Tá. Pois é, mas se eu fizer um CTT pra cá, tinha que fazer uma entrada dela aqui, cara. Então vamos fazer aqui o estoque, tá? Eu tô com a demolish. Ah, pera, então um rollout save aqui. Tá, vamos ver. Dúvida cruel de como agir aqui agora, hein? Acho que eu vou fazer o seguinte, cara. Vou fechar tipo aqui, ó. Porque aqui eu tenho quantas prateleiras? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, nove prateleiras aqui. Não vai caber se eu colocar aqui. Bom, posso fazer aqui uma entrada para o teatro com bar, um acesso por aqui também para o bingo, certo? Mas daí esse cara vai ficar aqui mesmo. Cara, vamos colocar ele aqui no fundo. Eu vou mexer algumas coisas aqui, tá? Ah, tipo, talvez até que assim, ó, seja um bom tamanho para ele. Aí eu vou colocar. Exatamente aqui, ó. Eu vou fechar. Desmantelar aqui. Colocar a porta aqui. Tá. Assim. Aí, o que que eu vou fazer? Aqui eu vou dar um pause até, porque o jogo ele meio que se perde quando você faz isso. Ele só permite uma área de estoque, tá? Então a gente vai vir aqui nesses caras aqui, garbage, storage zone. Ó, ele já dá erro porque ele não permite mais de uma. Então a gente vem aqui no, opa. Meu Deus. Muito save, muito save já, muito save. Não pode parar aí. O que rolou aqui, cara? Só vou mostrar. Vamos vir aqui então na Design. Tá? Vamos vir aqui. Storage. Deixa eu puxar assim aqui. E assim aqui. Aí vamos mover prateleiras pra lá. Opa! Tem que pegar a prateleira. Assim.
gente quer pegar a prateleira sempre. Olha o que isso aqui tá fazendo já, tá lotando aqui, tá vendo? Assim. Talvez esse cara. Vamos ver. Deixa ele encostar na parede assim, ó. A gente consegue, acho que, aproveitar melhor o espaço ali, ó. Tá vendo? Aí esse aqui dá pra dar mais um riozinho pra cá. Assim, tá? Essa câmera a gente vai mover, obviamente, porque se o estoque tá aqui, a gente coloca a câmera aqui. E esse cara aqui, ó. Ele vigia sempre a entrada do estoque, então vai vigiar aqui. Ih, não ficou legal não. Sumiu com a câmera. Foi pra cima ela. Nossa, ficou aqui. Então não ficou legal não. Move. Aqui, tá? Vamos dar um play. Ó, todos os caras vão carregar todo esse estoque daqui pra lá. Ó. Ele vai alarmar que tá faltando o Workman aqui agora, né? Beleza? Então, a ideia. Ok. Aqui agora a gente vai fazer uma outra entrada como aquela ali, né? Vamos tirar a danceteria daqui, dance floor, então. Só vou aproveitar que a gente está fazendo essas coisas aqui já. Vamos pintando aqui, né? Aqui, a dance floor está pronta, a gente já tem uma porta de entrada ali. A gente vai fazer um pouco diferente. Vamos colocar aqui uma porta grande de entrada. Tá. Aí vamos pegar vocês aqui. Vamos fazer algumas coisas diferentes aqui agora, né? Assim, ó. Talvez daí esse cara a gente mova. Algo assim, a gente vai ter como passar aqui, tá vendo? Ah, deliveries. Tá, se eu tirar aqui ele não fica feio assim, né? Mas a gente pode mexer um pouquinho também aqui na deliveries. Tá, pegar aqui. Zone aqui assim. Ela tem que ficar grudada na estrada, tá? Mas se for o caso, depois a gente pode jogar mais pra lá. Isso aqui, não tô bem certo ainda. Qual que é a ideia aqui agora? Eu quero primeiro tirar esse cara daqui, tá? Essa parede aqui eu vou repetir. Tá, vamos fazer um piso do teatro, provavelmente. Vou repetir aqui, ó. Tá. Vamos colocar aqui no meio a entrada da dance floor. Tá. Vamos mover essas coisas pra cá. Vamos mover. Vai ficar bem maior aqui, tá? Você vem de lá pra cá. Cara, é mais fácil eu desmantelar tudo aqui, né? E fazer de novo pra lá. Tira tudo isso aqui. Vamos pegar aqui agora a ferramenta de destruir estruturas aqui. Objetos. Não, esse tem que pegar um por um e deletar, não tem jeito. Tá, essa câmera aqui depois a gente só vai mudar de lugar, né? Mas enfim. Ok, tem caixa de som aqui também, que a gente fez. E aquela patrol ali a gente vai mudar de lugar. Vamos vir aqui então. Aqui. Dance floor. Tá faltando coisas aqui, obviamente, a gente tem que colocar. Assim.
né? Ok, e vamos para os bancos lá de volta. A gente tinha colocado este aqui num tom mais assim. Tá, vamos fazer aqui, cara. Assim. Vamos vir aqui agora então e colocar essa plantinha aqui, ó. Acho que essa eu não tinha colocado ainda. Ali não dá para formatar o balcão do bar. Tudo bem. Então agora a gente vem no patron aqui, drink serve patron. Esse dança aqui, a gente remove as opções aqui e vai refazer ele aqui, ó. Né? Basicamente isso aqui, tá? Então aquela mulher já vai vir de lá pra cá. Aí isso vai me deixar livre para fazer algumas outras coisas aqui. Tá, eu vou fazer uma portinha dessa aqui pra cá, ó. Né? E vou fazer uma portinha dessa aqui. Bingo vai tendo mais entradas aqui. Tá? E daí nesse canto aqui a gente vai colocar uma escada rolante. Ó, bem aqui. Ó, a gente vai ter um acesso para aqui em cima fazer outras coisas depois, o acesso do teatro, né?